Esse aqui, gente, já é, seria, é o jazigo da Dona Adélia Braga de Siqueira, tá? Falecida em 16 de novembro de 1835. Reza a lenda que ela faleceu nessa posição que ela está, tá? Ela defendia os escravos, né? Ela queria proteger os escravos na época da escravidão, brigava contra o próprio marido dela. E a posição que ela foi encontrada pelo marido, ele mandou fazer essa escultura, que está assim até hoje. Era uma pessoa muito boa, tá? Muita gente vem aqui agradecer a ela, né? O pessoal fala que se apertar o dedo dela acontece alguma coisa, mas já nem tem mais ali, ó. O dedo ainda tá quebradinho ali, ó. Diz que ela faria alguma coisa se apertasse o dedo dela. Será que eu faço isso, gente? Não dá pra apertar o dedo dela, não. Se é assim, ó. Não acontece nada, não. Mas já tiraram o dedinho dela ali, tá? Isso é só lenda mesmo, não aconteceu nada, não. Fiz aqui, estive aqui, pedi licença pra ela. Mas ela foi uma pessoa boa em vida. Então, é isso que fica, né? Sim, a Adélia. Vamos fazer um panorama aqui por trás. Fazer o QR Code pra vocês também. Pra vocês entrarem lá e saberem um pouco mais da história dela. Que é uma história muito linda. Uma pessoa que só fez coisas boas em vida, tá bom? Se não conhecia o túmulo da jazigo da Dona Adélia, está aqui, Campo da Saudade, em Jacareí. Ok?